análise diária. Hoje, dia 10/2, nossa sexta-feira, estamos finalizando a nossa semana. Então, já posso adiantar aos senhores que não conseguimos receber tanta liquidez no mercado. O mercado está acumuladinho, essa semana foi bem acumulada, mas vamos dar uma visualizada no que aconteceu ao longo da semana e prospectar para a semana que vem, tá? Vou compartilhar minha tela aqui com vocês, para vocês acompanharem o que eu estou fazendo. Então, relembrando aos senhores que na última semana, na sexta-feira, ele tomou esse fluxo forte de alta, né? Respeitando aí a nossa linha de tendência de baixa, tá? Então, ele faz um acúmulo aí esses últimos dias. Então, hoje é sexta, quinta, quarta, terça e segunda-feira aí, com um fluxo bem intenso, de acumulação em cima dessa linha de tendência, que cruza com esse fundo aqui, né? Então, a movimentação está sendo basicamente dessa forma, né? Ao ponto de repente, manter essa linha de raciocínio, que foi a linha de raciocínio que nós fizemos ao longo dos últimos nossos, dos no nossos últimos vídeos, tá? Então, o que que a gente pode esperar aqui? Vamos dar uma olhadinha também do fechamento da semana, ó, como que ficou, tá? O fechamento da semana teve uma certa liquidez de alta, né? Com fluxo aqui bem interessante, mas ainda respeitando também a nossa linha de tendência de alta, ele pode fazer uma bela de uma continuação aqui desse movimento, tá? Então, vou jogar aqui para o nosso H1, e a gente vai visualizar aqui a informação. Ó, veja que hoje é sexta-feira, fecha o candle, fecha em cima da nossa região de topos, né? E pode na próxima semana iniciar com uma queda, podendo ainda vir por esses 103 mil, como aqui para o 102 ou para o nosso 102.396, tá? Eu também espero ele aqui na casa do 101 até o final da semana, tá? Então seria basicamente 50% da movimentação que ele fez da semana passada. Então, seguindo aqui, se a gente está com a perspectiva de que ele venha a cair, né? Um movimento de queda dele vai fazer com que os pares de moeda base caiam junto com ele, por exemplo, o dólar ien, como o dólar, assim como o dólar, ouro dólar, perdão. Vou procurar aqui o nosso gráfico da Vantage. Então, ó, aqui na nossa perspectiva do que a gente está vendo, ó. Ainda naquela acumulação, lembra que eu mostrei para vocês na quarta-feira uma linha de tendência de baixa, uma acumulação em cima dessa região, tá vendo? Ó, então pode ser que ele mantenha esse fluxo aqui, levando o preço novamente para essa região aqui dos 130, vou até deixar marcado aqui. Essa região aqui dos 130, ó. 130, 456. Ou 130.352, tá? Essa região aqui, podendo inclusive vir para esses pontos aqui abaixo, tá? Então, pode ser um ponto interessante, lembrando que a nossa linha branca é a linha de suporte, então ele pode ficar aqui, vamos dizer, acumulando até romper, tá? Nada impede, tá, gente, de que ele faça essa movimentação aqui para isso aqui também, tá? Que é a nossa marcação aqui acima, tá? Estamos aqui avaliando as possibilidades e há cenários de alta também para esse par, seja para sair dessa zona, seja para vir para essa zona de cá ou lá em cima. Já o nosso ouro, nosso XAU USD, a gente vai fazer o seguinte, ó. Nosso XAU USD tem um leve rompimento em cima da nossa linha de tendência. Né? Desce um pouquinho abaixo da mínima da semana e acumula mais um pouco no final do dia que está tentando subir. Eu já vou desconsiderar essa linha de tendência, tá? Ainda tem nossa marcação aqui do 1897, né? 1897, mas eu também acho que esse ponto aqui também pode ser bem interessante, que é o 1913, tá? Então, aqui, ó, ele também tem um fluxo de linha de tendência de baixo, então, pode ser que ele esteja, de repente, tentando vir para esse ponto de cá,
Tá? Se aqui de fato confirmar como uma região de suporte, ele pode jogar o preço tanto para cá como para essa região aqui, tá? Mas inicialmente ele está mantendo uma tendência de baixo, o que é o contrário ao que acabamos de falar, tendo em vista a lógica, a estratégia que estamos trazendo do DXY como moeda base forte para puxar esses pares, tá? Então aqui pode ser um ponto bom de suporte, né? Pode vir para cá para jogar para esferas mais altas, tá? Temos que esperar. A gente pode dar uma olhada também no tempo gráfico maior para a gente tentar aprimorar aqui a nossa leitura, né? A leitura que podemos fazer é uma tentativa de rompimento, né? E fecha em um candle de indecisão, tá? Isso é um padrão de candle de indecisão. A linha de tendência que tínhamos era deste ponto aqui, ó, tá? Ela talvez pode ser até válida ainda, né? Partindo de um tempo gráfico deste, tá? Ela pode ser válida ainda, mas no tempo gráfico de uma hora, a gente já desconsidera ela pelo rompimento, tá bom? Então, ele pode estar, acredito que o ouro deva estar querendo fazer esse movimento aqui de correção em cima desse ponto, né? Trazendo aqui uma movimentação neste sentido, de repente, para cá. Então, tem que aguardar aqui o cenário do que vamos receber da próxima semana. E o fechamento do candle dessa semana, vamos dar uma olhada também, ó. O fechamento do candle é um fechamento bem pequeno em volume de compra, né? Você pode ver que é como se fosse uma espécie de doji, ele tenta jogar o preço para cima, pelo menos aqui a 30% desse candle, para então tentar cair, né? Pode ser uma tentativa dele até para vir para essas zonas de cá, tá? A gente pode aguardar ele nesse movimento aqui. Aqui nesse ponto, tá? Que é o 1753. Bom, é isso, essas informações. O único par aí que está um pouco destoante do que a gente sempre fala é o ouro, mas temos que esperar para ver o que que ele vai fazer, se ele vai respeitar essas regiões, se ele vai continuar, para a gente tomar medidas e elaborando nossas operações, tá bom? Então, espero que vocês estejam seguindo o dólar, que essas análises estejam somando com o conhecimento de vocês e que se vocês tiverem qualquer dúvida, é só entrar em contato comigo, buscar aqui as suas dúvidas, que eu vou com certeza vou clarear elas para vocês, tá bom? Um beijo!